Quantos tem aí? Olha quantos tem, olha quantos tem. É as velhas.
Nacional da Música, Ministério do Todos os dias, faça sol ou faça chuva, os Nakamura se encontram para cultivar esses lindos tomates vermelhinhos. Os mesmos que a Alice nunca deixa de comprar quando vai no Zafari. E sabe por quê? Porque de uns tempos pra cá, o Paulo Roberto se revelou um pizzaiolo de mão cheia. A vida acontece quando você se encontra. Conectividade em casa é matemática, consagrar, piscinar, pão caseirar, meditar, papear, rock'n'rolear, maratonar, acelerar. Conectividade é ter em casa a melhor banda larga do Brasil, com fibra e Wi-Fi na casa toda. Vem clarear, você merece o novo. O talento da família Silveira sempre foi produzir as melhores maçãs da região. As mesmas que o Fernandinho escolhe com carinho quando vai no Zafari. É que, de uns meses pra cá, a família descobriu que a mamãe tinha outros talentos. Fazer a melhor torta de maçã do mundo. A vida acontece quando você se encontra. Boa noite a todos. É um imenso prazer recebê-los aqui nesta noite para o Clássicos do Cinema. Ministério do Turismo e Grupo Zafari apresentam Concertos Comunitários Zafari, em sua 33ª edição. Este espetáculo tem o patrocínio do Grupo Zafari, o planejamento cultural de Opus Entretenimento, a realização de Multiarte, Ministério do Turismo, Secretaria Especial da Cultura e Governo Federal, Pátria Amada Brasil. E para começarmos o espetáculo de hoje, eu chamo o palco Gabriele Fleck, que vai ser a nossa cantora de espetáculo e também a nossa mestre de cerimônias. Boa noite. É com muita emoção que retornamos aos nossos concertos comunitários. A arte, com o seu poder de incentivar e mobilizar, está na música. Quem nunca se emocionou assistindo um filme? Sentiu medo, se apaixonou, deu gargalhadas no escuro do cinema. As trilhas e composições musicais de filmes operam em conjunto com as imagens na tela, nos fazendo sentir diferentes emoções. Cenas de alegria, nostalgia, suspense.
todas acompanhadas da música, para que a gente entre profundamente no universo de cada história. Os acordes, os instrumentos, até mesmo as mudanças de tom e ritmo são escolhidos especificamente para nos despertar sensações. Muitos filmes ficaram imortalizados não só pelo seu enredo, mas também pela beleza de sua trilha sonora. Para quem gosta de cinema, com certeza, essa noite será uma oportunidade de relembrar melodias que marcaram épocas e eternizaram filmes nos nossos corações. Que tenhamos todos, hoje, conectados de uma forma diferente, mas sempre unidos pela música, um belo espetáculo. É impossível falar de clássicos de cinema sem pensar nas obras de John Williams, considerado um dos maiores compositores de trilhas sonoras de todos os tempos. Hoje, a música de Williams nos transporta a um mundo de magia e criaturas extraordinárias. Aos 11 anos, bruxos e bruxas, como Harry Potter, Hermione e Rony, recebem cartas de Hogwarts, os convocando à famosa escola de bruxaria, onde embarcam em inúmeras aventuras. Wingardium Leviosa. Thank you.
Os filmes da Disney, com certeza, têm um lugar especial nos nossos corações. A Disney convidou o compositor e baterista inglês Phil Collins para compor a trilha de Tarzan. Ele foi escolhido especialmente pelas suas habilidades como percussionista, pois queriam sentir nas músicas a batida da floresta. Originalmente escrita como uma canção de ninar para sua filha Lily, You'll Be In My Heart, Você Estará Sempre No Meu Coração, se tornou um clássico instantâneo, interpretada por Daniel Germano. Can't stop you crying, it'll be alright. Just take my hand and hold it tight. I will protect you from all around you. I will be here, don't you cry. For one so small, you seem so strong. My arms will hold you, keep you safe and warm. This bond between us can't be broken. I will be here, don't you cry. 'Cause you'll be in my heart. Yes, you'll be in my heart. From this day on, now and forevermore. Yes, you'll be in my heart. No matter say, you'll be here in my heart always. Why can't they understand the way we feel? They just don't know what it can explain. I know we're different, but deep inside us, we're not that different at all. And you'll be in my heart. Yes, you'll be in my heart. From this day on, now and forevermore. Don't listen to them, 'cause what do they know? We need each other to have to hold. Must be strong. I may not be with you, but you have to hold on. They'll see in time. I know we'll show them together. 'Cause you'll be in my heart. You'll be in my heart. From this day. Just look over your shoulder. Just look over your shoulder. I'll be there always. Quando estou ao piano, me sinto feliz. Mas aí vem o eterno dilema. Como posso ser feliz em meio à infelicidade dos outros? Eu faria qualquer coisa para que cada um
tivesse um momento de felicidade. Isso é a alma da minha música. São palavras do italiano Nino Rota, compositor de mais de 150 trilhas para cinema. Quando Francis Ford Coppola completou as filmagens de O Poderoso Chefão, buscou Nino para compor. Em Hollywood, os executivos do estúdio acharam a trilha muito erudita e sofisticada. Mas Coppola os convenceu, pois acreditava que traria o clima italiano que ele tanto desejava ao filme. Ainda bem, pois tanto os filmes quanto as trilhas se tornaram grandes ícones do cinema. O ano é 1945. Nova York, o poderoso chefão Don Corleone lidera a máfia italiana. Luz, câmera, ação! Thank you.
Os musicais da Broadway têm uma longa história junto ao cinema. Diversas adaptações do palco para a tela tornaram musicais já consagrados no teatro grandes sucessos mundiais. Dois exemplos dos anos 60 e 70 são Grease, Nos Tempos da Brilhantina, e, é claro, A Noviça Rebelde. Raindrops on roses and whiskers on kittens, bright copper kettles and warm woolen mittens, brown paper packages tied up with strings. These are a few of my favorite things. When the dog bites, when the bee stings, when I'm feeling sad, I simply remember my favorite things. A deer, a female deer. Ray, a speck of golden sun. Me, a name I call myself. Far, a long, long place to run. So, a needle pulling thread. La, a note to follow. So, tea, a drink with jam and bread. That will bring us back to the sun.
Às vezes, a arte homenageia a si mesma. Ennio Morricone compôs uma trilha cuja melodia captura uma trajetória de amor pelo cinema, através da história de um menino no interior da Itália. O menino, apaixonado por filmes, se esconde em uma sala de projeção. Ele desenvolve uma linda amizade com o projecionista Alfredo, que o incentiva a seguir o seu sonho de cineasta. O nome do cinema? Paradiso. Thank you.
Outro imenso sucesso da Disney é o clássico Rei Leão. Em sua estreia, em 94, foi não somente o filme de maior bilheteria do ano, mas também, na época, a animação de maior sucesso comercial. Desde então, tanto a linda história do Simba e da Nala, quanto as emocionantes músicas de Elton John, continuam sendo apresentadas nos palcos e no cinema, perpetuando as melodias que tanto amamos. There's a calm surrender to the rush of day, when the heat of the rolling wind can be turned away. An enchanted moment, and it sees me through. It's enough for the restless warrior just to be with you. And can you feel the love tonight? It is where this wide-eyed wanderer that we've got this far. And can you feel the love tonight? How it is led to rest. It's enough making and vagabonds. Time for everyone, if they only learn that the twisting kaleidoscope moves us all in turn. There's a rhyme and reason to the wild outdoors. At the heart of the stars-crossed voyager beats in time with yours. And chegou pra ficar. Falando em amor, sem dúvida, um dos maiores romances do cinema se tornou ainda mais icônico através da música, vencedor de 11 Oscars, incluindo melhor trilha sonora original. A canção de James Horner e Will Jennings foi imortalizada em Titanic.
I feel you, that is how I know you. Go on. Far across the distance and spaces between us, you are, I believe.
Aqui no Brasil, a música também contribui de forma expressiva para o mercado cinematográfico, em novelas e filmes. A essência da cultura brasileira é musical. Dorival Caymmi, Raul Seixas, Cazuza, Chico Buarque são alguns dos grandes nomes hoje representados em uma viagem através dos clássicos que marcaram o cinema brasileiro. Thank you.
do you want to build a snowman? Frozen conta a história das irmãs Anna e Elsa, que lutam para salvar o seu reino e entender os poderes mágicos de Elsa. Baseada no conto A Rainha da Neve, de Hans Christian Andersen, onde a rainha era a vilã. Mas a Disney resolveu transformar a narrativa em uma linda história de amor entre irmãs. Assim, quebrando os paradigmas de que as princesas precisam de um príncipe para salvá-las. White on the mountain tonight, not a footprint to be seen. A kingdom of isolation, and it looks like I'm the queen. The wind is howling like this swirling storm inside. Couldn't keep it in, heaven knows I tried. Let them in, don't let them see. Be the good girl you always have to be. Conceal, don't feel, don't let them know. Well, now they know. Let it go, let it go. Can't hold it back anymore. Let it go, let it go. Turn away. Bothered me anyway. It's funny how some distance makes everything seem small, and the fears that once controlled me can't get to me at all. It's time to see what I can do to test the limits and break through. No right, no wrong, no rules for me. É emocionante, né? A música por si só é emocionante. A música toca as nossas almas, assim como toca o nosso corpo, com as suas ondas sonoras. E é mais emocionante poder estar aqui, num dia como hoje, nessa pandemia, esperando que tenhamos dias melhores, momentos melhores, podendo levar até a casa de vocês
um pouco dessa música contagiante. Aqui tenho que fazer um agradecimento especial ao Grupo Zafari, que há 33 anos promove a música de concerto e a cultura e muitas outras coisas mais aqui no nosso estado. Então, uma salva de palmas aí, umas palminhas, todo mundo no chat, para o Grupo Zafari. Outro agradecimento ao Ops Entretenimento, a atmosfera também, toda a imagem para nós aqui. Um agradecimento especial a esse grupo que está aqui no palco, né? Com certeza, a área artística é uma das que está sofrendo muito nessa pandemia, desde o início, com dificuldades, mas, se Deus quiser, em breve nós estaremos com tudo normalizado, com os nossos grandes concertos lá no Parcão, da Primavera. Esperamos poder levar essa música de concerto na presença de vocês conosco aqui. Eu queria uma salva de palmas especial para essa orquestra maravilhosa que está aqui hoje, levando a música para vocês. E não tem como deixar de agradecer vocês que estão aí do outro lado, prestigiando a nossa arte. Muito obrigado. A comédia romântica de 2007, Música e Letra, conta a história de um ex-popstar britânico que tenta em vão escrever uma letra para sua nova melodia. É então que a personagem de Drew Barrymore, que está na sua casa para regar as plantas, começa a dar umas sugestões e acaba sendo uma excelente compositora. Os dois acabam compondo uma música de amor juntos e, no decorrer, se apaixonando. I've been living with a shadow overhead. I've been sleeping with a cloud above my bed. I've been lonely for so long. Trapped in the past, I just can't seem to move on. I've been hiding all my hopes and dreams away, just in case I ever needed them again someday. I've been setting aside time to clear a little space in the corners of my mind. All I wanted to is find a way back into love. I can make it through without a way back into love. Someone to shed some light, not somebody just to get me through the night. I could use some direction, and I'm open to your suggestion. All I wanna do is find a way back into love. I can make it through without a way back into love. And if I open my heart again, I guess I'm hoping you'll be there for me in the end. Oh, oh, if anybody feels the way I feel,
I need inspiration, not just another negotiation. All I wanna do is find a way back into love. I can make it through without a way. Os musicais têm retornado ao cinema com impacto mundial. Nasce uma Estrela, Mary Poppins, The Greatest Showman, Hamilton e La La Land. O musical contemporâneo de Justin Hurwitz acompanha a trajetória de artistas na cidade de Los Angeles. City of stars, are you shining just for me? City of stars, there's so much that I can't see. Who knows? I felt it from the first embrace I shared with you. Stars, just one thing everybody wants. There in the bars and through the smokescreen of a crowded restaurant, it's love. Yes, all we're looking for is love from someone else. A rush, a glance, a touch, a dance, a look in somebody's eyes, to light up the skies, to open the world and send me reeling, a voice that says I'll be here and you'll be alright. I don't care if I know just where I will go, cause all that I need is crazy feeling, a rat-tat-tat in my heart. I think I wanted to stay. City of stars, are you shining just for me? City of stars, you never shine so brightly. Quem nunca sonhou em viajar em uma máquina do tempo? No clássico dos anos 80, embarcamos com Marty e Dr. Brown em uma viagem através do tempo em De Volta ao Futuro. Mas hoje é a música que nos transporta de volta aos anos 80. Música.
sing. Make a one man weep, make another man sing. Change a heart to a little white dove. More than a feeling, that's the power of love. Turtle and diamonds, rich like cream. Strong and harder than a bad girl's dream. Make a bad one good, make a wrong one right. Power of love that keeps you home at night. You don't need money, don't need fame. Don't need no credit card to ride this train. It's strong and it's sudden and it's true sometimes. But it might just save your life. That's the power of love. That's the power of love. Yeah. First time you feel it, it might make you sad. Next time you feel it, it might make you mad. But you'll be glad, baby, when you're found. That's the power that makes the world go round. Don't take money, don't take fame. Don't need no credit card to ride this train. It's strong and it's sudden and it can be cruel sometimes. But it might just save your life. They say that all the love is fair. Yeah, but you don't care. But you know what to do when it gets hold of you. And with a little help from above, you'll feel the power of love. You'll feel the power of love. Can you feel it? Outro estilo de adaptação é conhecido como jukebox musical, um estilo de musical onde a música vem antes do enredo, ou seja, quando um álbum faz tanto sucesso que se transforma em filme. O exemplo mais conhecido é, com certeza, a adaptação das músicas do grupo sueco ABBA. I was cheated by you, and I think you know when. So I made up my mind, it must come to an end. Look at me now, will I ever learn? I don't know how, but I suddenly lose control. There's a fire within my soul. Just one look and I can hear a bell ring. One more look and I forget everything. Whoa, mamma mia, here I go again. My, my, how can I resist ya? Mamma mia, does it show again? My, my, just how much I missed ya. Yeah.
E assim, encerramos o nosso Clássicos do Cinema. Com os acordes finais desse concerto, nós, intérpretes, a Orquestra Teatro São Pedro, sob regência do maestro Evandro Maté, deixamos vocês com um convite muito especial. Estejam conosco no Concertos Comunitários Zafari, em homenagem ao Dia das Mães, no próximo dia 9 de maio, às 18 horas. Esse espetáculo tem o patrocínio do Grupo Zafari, Planejamento Cultural da Opus Entretenimento, Realização da Multiarte e Secretaria Especial da Cultura, Ministério do Turismo, Governo Federal, Pátria Amada Brasil. Apoio, claro. Muito obrigada e um bom domingo. With a shadow overhead, I've been sleeping with a cloud above my bed. I've been lonely for so long, trapped in the past. I just can't seem to move on. I've been hiding all my hopes and dreams away, just in case I ever need them again someday. I've been setting aside time to clear a little space in the corners of my mind. All I wanna do is find a way back into love. I can make it through without a way back into love. Some light, not somebody just to get me through the night. I could use some direction, and I'm open to your suggestions. All I wanna do is find a way back into love. I can make it through without a way back into love.
connection, not just another negotiation. All I wanna do is find a way back into love. I can make it through without a way back into love. O talento da família Silveira sempre foi produzir as melhores maçãs da região. As mesmas que o Fernandinho escolhe com carinho quando vai no Zafari. É que, de uns meses pra cá, a família descobriu que a mamãe tinha outros talentos. Fazer a melhor torta de maçã do mundo. A vida acontece quando você se encontra. Conectividade em casa é matemática, consagrar, piscinar, pão caseirar, meditar, papear, rock and rolear, maratonar, acelerar. Conectividade é ter em casa a melhor banda larga do Brasil, com fibra e Wi-Fi na casa toda. Vem clarear, você merece o novo. Todos os dias, faça sol ou faça chuva, os Nakamura se encontram para cultivar esses lindos tomates vermelhinhos. Os mesmos que a Alice nunca deixa de comprar quando vai no Zafari. E sabe por quê? Porque de uns tempos pra cá, o Paulo Roberto se revelou um pizzaiolo de mão cheia. A vida acontece quando você se encontra.